Vou falar pra tu. Carnaval começou. Hoje é bloco, hoje é Palmeirão. Primeiro bloco, depois Palmeirão, depois bloco. Vamos que vamos nessa porra. 2-1 Palmeirão hoje pra cima deles. É sardinha. Valeu, valeu. Vai ter vlog hoje? Não vai ter, que é carnaval. Nós somos do carnaval. É isso. Passei no ingresso, mas vou embora. Vai se fuder. Sempre a mesma merda, sempre a mesma merda, sempre, o avante é uma merda, só isso.
Palmeiras esperou. E mesmo todas que vieram, amém. Eu troco meu portão. Meu único amor. Olha o barulho. Vai tomar no cu. E teve três pênaltis, hein? Três pênaltis no horário. Beleza, vai tomar no cu. Fala. E os caras que vai pra bloco antes do jogo? Ridículo, clássico, vai pra bloco, aí vem com o jogo contra o Santos, nem é clássico, só isso. Não. Os caras chegaram cheios de glitter. Ficar abraçando a geral na rua, dá isso, né? Mano, fica abraçando e eu tô com glitter agora. É isso. O Palmeiras tá uma porra, mas é uma porra, cara. Mas é, nós. O que você tá falando? Esse time tá uma merda. Não. Vai melhorar. Eu consegui ficar sóbrio, eu tava loucão. O Jorge já tá matando o time, consegui... Não, não, não fala só dele. Ah, o Felipe tirou o gol, tirou o gol. Felipe Pires também hoje, meu jogou Deus do céu. Caralho. Jogou, o Thiago Santos melhor que jogo. Melhor que o... É nóis. Os caras já acabaram com a nossa viagem para Alagoas, porque meteram no meio da semana. Mas é isso. Vai ter Fortaleza. Os dois é fim de semana. É isso. Encerra o vlog aí. Eu? Um abraço pra todos aí, ó. E sigam esse filho da puta aí. É nóis. Nice.